Maño, Freddy. Falta ser embaixador. Ai, vai para o telefone. Entra para lá, ok. Não, não é linda. Ok, no momento não a recebi. Presidente da República de Cabo Verde, José Maria Neves, ele tem um encontro com a comunidade cabo-verdiana na Guiné-Bissau, ali no Hotel Malaik. Não está aproveita desde já para não falar tudo, comunidade guinense que recebe, senhor presidente, muito obrigado. E também para toda a recepção de cabo-verdianos que está ali no Hotel Malaik para receber nosso presidente de Cabo Verde, acompanhado de ministro de negócios estrangeiros de Cabo Verde e alguns corpos diplomatas que vêm. No texto já não te aproveita para não falar. Muito obrigado, senhor embaixador, de embaixada de Cabo Verde na Guiné-Bissau, na República de Guiné-Bissau. Não te aproveita para não falar, mas é um enorme, enorme respeito e consideração para os cabo-verdianos ali na Guiné. Contente, não está de parabéns.